velhinho, outro de óculos, outro de... Agora. Antes ela morreu. Todo mundo, tá? Aí fala, vem cá, não sei o quê. Todo mundo cantando ali. E mais ou menos umas 40 pessoas. Aquele pessoal que estava dançando com ele ali. E logo depois ela morreu. Ela deu um câncer fulminante no meu irmão. Ai meu Deus! Ela gostou dessa música?